armamentista do país, Salles Armeiro. Eu tô com uma raridade. Uma raridade. Isso aqui é um rifle que eu praticamente, há mais de 10 anos, eu consertei um. Há mais de 10 anos. Então esse aqui é pertencente a um capitão da aeronáutica, o sargento Augusto da nossa Polícia Militar trouxe. Subtenente Augusto trouxe para mim, inclusive aqui ó, show de bola. E eu tenho uma sucata dessa. Tirei uma mesa, botei nele, esse aqui está perfeito. Só precisa agora da roupagem, né? Ficou perfeito. Então só para vocês que são armamentistas do país entenderem que o limite de conhecimento para trabalhar com arma que Deus me deu é grande. A gente aqui não tem, na realidade, uma situação de dizer, não, esse eu não mexo. Até hoje, todos os revólveres chegados à minha mão, seja ele quebra por cima, seja ele munição na lateral, seja ele tambor lado direito ou coach lado esquerdo, todas as armas, na realidade, a gente consegue fazer um trabalho. Não importa se o giro do Colt é o contrário, não importa se o giro do Smith, do Tal, do Ross é o inverso. O importante é que o universo é o mesmo. Então tá aqui, é uma arma muito antiga, mas imagine uma arma boa, uma arma que tem valor, tá certo? Então nessa situação eu vou fazer dois disparos, munição inclusive com a ponta torta, né Augusto? Viu a munição com a ponta torta? Foi dado 10 disparos quando eu tirei a mesa da luz. Do velhinho que eu tenho, porque o velhinho que eu tenho, ele falta só o ferrolho, porque o ex-proprietário, por falta de conhecimento, na época, foi fazer um trabalho de centralizar o percussor, porque ele batia no canto. Como, infelizmente, o 22 é fogo circular, ele danificou, e aí não tem como recuperar. Mas aqui eu servi a um irmão e amigo, foi ao capitão e ao Augusto, né? Se vieram dois, porque de qualquer forma eu tirei uma peça lá da água, que foi da época do meu avô, e coloquei na deles. Para mim, eu estou satisfeito por ter servido. Porque quem não serve para servir, não serve para viver. Então, se você não pode servir um amigo na hora de necessidade, você não serve para nada, não é nem para estar vivo. Como eu falei, a segunda munição. Muniçãozinha da ponta torta. Pra mim, tá 100%. É só botar munição boa. E essa munição 22, que vem na latinha, com essa pontinha, que é uma munição de péssima qualidade, da terceira qualidade. Não serve para esse tipo de arma, na verdade, a alimentação através da pressão da bomba recuperadora e injeção da pressão dos gases, não. Ela é ruim. A munição tem que ser essa que a gente compra na caixinha dele. Salles Armeiro do Brasil. E qual é o nome do capão? Guedes. Capão Guedes.